Delfim e Fabiana. Então, os grupos que a gente reuniu aqui são de pessoas conhecidas que, um, tem filhos famosos, ou dia de rock bebê, top models, saudade, elas foram vilãs ou vocações trocadas. Dia de rock bebê. Dia de rock bebê, claro, então a gente vai peneirar ali a vida de três grandes músicos de rock. Estamos falando de Nando Reis, estamos falando de Arnaldo Antunes e tô falando de Lulu Santos. Lulu também, vamos combinar, Lulu. É, não, o Titãs também, né? É rock, é tudo, é música popular brasileira que tem um pezinho no rock, é mais assim. Vamos assim. Então, vou soltar as perguntas sobre esses três, vocês encaixam quem é de quem. Pode ser? Valeu? Tempo, 60 segundos e tem um livro infantil, Meu Pequeno São Paulino. Arnaldo Antunes. Aí, é o Nando. É o Nando Reis, que é super zombola. Ganhou seu primeiro violão da avó aos 7 anos. Lulu? É o Nando Reis, gente. Oi. Vamos acertar. Vai. Já expôs trabalhos como artista plástico. Arnaldo Antunes. Arnaldo Antunes, aí pontuou, vai. E possui 24 livros publicados. Arnaldo Antunes. O próprio Arnaldo Antunes, grande poeta, não sei o que tal. Boa. Seu segundo nome é Maurício. Uau. Lulu. Lulu, Lulu. Ele tem até um disco com esse nome. Fez parte do trio Tribalistas. Arnaldo Antunes. Arnaldo Antunes, pontuou também. Vamos rápido. E teve a primeira banda aos 12 anos de idade. Lulu de novo? Lulu tá certíssimo. Fugiu de casa antes de terminar o colegial. Nando Reis. Lulu. Vai, segue. Na primeira apresentação dos Titãs, atuou como baterista. Nando. Nando. Aí, Nando, boa aí. Dá mais uma. É o compositor de O Segundo Sol, cantado por Cássia Eller. Arnaldo Antunes. É o Nando. Já era. Agora, começaram derrapando, mas no final, seis pontos. Tá bacana, muito bem. Tá ótimo, bom começo. Vamos lá, e agora a gente vai pro Almir e pro Marco, que tem que escolher entre essas cinco categorias. Vocês querem? Tem filhos famosos, saudade, elas foram vilãs, top model ou vocações trocadas? Elas foram vilãs. Estamos falando, é claro, de novelas. Opa! Né? Grandes atrizes que às vezes até se confundem com o personagem que elas criaram, né? Ou que elas interpretaram, de tão famosas que elas ficaram. No caso, eu tô falando de Renata Sorrá, eu tô falando de Suzana Vieira e tô falando de Adriana Esteves, tá? Vocês que dizem, eles dizem, né? Que não gostam muito de fofoca e de sites assim. Faz um teste pra gente provar que é mentira, que eles são bons nesse jogo também. Pode soltar? Tempo, 60 segundos. Antes da fama, namorou o escritor Paulo Coelho. Renata Sorrá. Isso, Sorrá, certíssimo. Seu nome artístico é o nome da sua irmã. Suzana Vieira. Suzana Vieira, certíssimo. Diz ter feito curso de arqueologia em Machu Picchu. Suzana Vieira. É, e estudou balé e teatro ainda criança. Renata Sorrá. Aí foi Adriana Esteves. Sua estreia na TV foi apresentando o programa Fórmula 1 na Band. Adriana Esteves. Certíssimo, seu segundo nome é Leonardo. Renata Sorrá. Aí, boa, ótimo, boa. O início da carreira foi como modelo. Suzana Vieira. Aí é do Esteves. E fez intercâmbio em Los Angeles. Renata Sorrá. E fala inglês perfeito. Passou a infância em Montevideo, Buenos Aires e Londres. Suzana Vieira. Aí, muito bem. E tem um filho com o ator Marco Rico. Adriana Esteves. Essa é Adriana fácil, é Marco Rico, é claro. E já interpretou 3 vezes personagem chamada Branca. Suzana Vieira. Aí, vamos anular, porque vocês responderam duas diferentes em cima da hora. Em cima da hora. Esse não valeu. Certeza. Esse não valeu. Pô, tá? Desculpa, é que tava falando o tempo ali. E aí, claro, era a Suzana Vieira, tá? Nossa, mas eles foram muito bem nessa grande metralhadora aí. E a gente mandou... Foram bem pra caramba. 8 pontos, que eu acho que é... Boa. De vocês, acho que é a pontuação maior, é, por enquanto, ali. Vocês agora. Aí tem Andréas, 4 categorias, ainda tem muita coisa fácil. Gente, que eu tenho certeza... Quem que acompanha mais celebridades aí? Sem você, né? Você não. Só quando você pega o celular da sua mulher, né? Quando ela, né? Tá bom, tá, ótimo. Tá. Tem filhos famosos, top model, saudade ou vocações trocadas. Vamos de quê? Aí tem Andréia. Nós vamos de tem filhos famosos. Ah, eu gostei, porque a gente tá falando de 3 grandes ídolos do Brasil e que tem filhos famosos. Ou seja, Fábio Júnior, Gilberto Gil e Chororó.
precisa falar quem são os filhos famosos, não, né? Vocês lembram, eu só não quero falar que muita notícia que vem por aí, às vezes tem o nome dos filhos. Então nós não vamos dar mole, mas vocês conhecem. Conhecemos. Sim. Posso soltar? Pode. Então, valendo, tempo 60 segundos. Na infância, sua irmã rasgou seu caderno de composições. Gilberto Gil. Ai, eu chororó. Segue, segue. É filho de um taxista e uma professora de piano. Fábio Júnior. Fábio Júnior, boa, boa, boa. Aí, vai. É, tem 8 filhos. Gilberto Gil. Aí, boa, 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 André. Segue. Aprendeu a tocar acordeão aos 9 anos. Gilberto Gil. Aí, boa, vai, segue. Foi casado com a cantora Nana Caymmi. É, Gilberto Gil. Aí, né, segue. Boa, boa, tá pontuando. Nasceu em Astorga, no Paraná. Fábio Júnior. Não, eu chorou. Mas segue, segue. Seu último nome é Galvão. Fábio Júnior. Aí. Aí, boa, boa, André! Se casou 7 vezes. Fábio Júnior. Vai, barbada, né? Isso é barbada. Ponto aí, vai, segue. Cursou administração de empresas. Chororó. É o Gil. É o Gil. Foi alfabetizado pela tia-avó. Isso Gilberto é legal. Gilberto Gil. Aí, Gilberto Gil também. Em 86, apresentou junto com o irmão um programa de TV. Fábio Júnior. Já era. Não, já era. Já era o chororó. Mas já era, não deu tempo. Nossa, nem saíram nada. Do zero. Bonito, hein? Ó. Oh. Caramba. Ô, André, vocês estavam com quanto mesmo? Tava com zero. Tava com zero. E agora eles estão com... Olha só, pontuaram lindamente. É... 7 pontos. Grande marca, muito bem. Ó, é assim que a gente gosta, que sai do zero, né, Carla? Ah, com certeza, Zeca. Do zero aos 70, ó. Enquanto já der. Assim, ó. Uhum. Como é que ficamos de placar? Vamos lá. Parcial, primeiro. Eu gosto do placar do Bios Cruzados, porque sempre, né, ele é recheado. Recheado, recheado. Marco e Almir, 80 pontos. André e Ailton, ai que delícia, 70 pontos. Deu fim, Fabiana, 60 pontos. Tá ótimo. Já dá aquela alegria, né, Ailton? Mas, André, ó, já tô vendo sorriso nessa cara. Aliás, sorrisos lindos, fala sério. Obrigada. Vamos lá. E vamos pro placar total de... Todo mundo bonito ali. Marco Almir com 170, André Ailton com 70. Teu fim, Fabiana, 120. Você gosta de ponto, Carla Bigato? Eu gosto. Então vamos lá. Eu porque amo, você... né? Vamos aqui, aquela que pontua mesmo. Sabe quando você encontra uma pessoa na rua e você não lembra onde conhece? Mas você não lembra o nome? Você chama... Oi, querida. Quem nunca? Quem nunca? Eu sim. Oi, Flor. Só que aqui não vale isso, não. Isso não pode acontecer. Sobretudo nessa nossa prova chamada 15 nomes. Vamos de 15 nomes, Zeca. A dupla precisa lembrar e dizer o nome de 15 personalidades que vão surgir na tela numa sequência de 15 fotos mostradas uma por uma, 5 segundos cada foto. Não sabe, vem a próxima. Sabe a resposta? Fala logo e a fila anda. Cada acerto vale 10 pontos e o Zeca tem uma dica pra ajudar. Já falei, vocês têm que escolher uma que vocês sabem muito. 6 categorias. TikTokers, curso na gringa, super poder.